Ela nasceu na Corsol 3 de junho de 1961. É comediante, diretor de banda, promotor, compositor. A nossa papia com Jibi Jansen. Bom menino, dale clave! Isto vai atrás, mestre de um brilho, óptica antillana, bandenje. Óptica antillana, conhecida como óptica com preço para o pueblo. Abri de jaluna para jabierre, de 8 horas de manhã para 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabra, está abri segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se bobisa, com boa propaganda que dentro da Le Clave, desconto especial para você. Simplesmente campeão! Sintonizanos TV Award Onda Cubota. Download nos app, seja for the App Store of Play Store e disfruta de nos programação e transmissão ng Bibo completamente gratis. Haya notificação de boletim ng special e queda al tanto de tudo lo que ta pasa. Paso coscuta di nos, conta con nos. E canal netamente boneriano. Nos TV. Estamos mandando uns jokes, não. Manda com sangue, não estava passando, não está chiquito. Agora essa passa a buscar com o Deus. Para passar, não. Antes, Deus está passando a buscar com o Deus. Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op een andere auto. Samen met het preparar, porque dat stroom toch. Maar dan moest er naar medo, hoor. Boneiro, a Iera Pau. Turjara son 8 horas de noite, com repetição, ribatia domingo, 6 horas de tarde. Boneiro Ayera Pawe, aqui na Nos TV. Como é televidente, nam? Se você não tem nem baila com a docente na Dance Sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tour, tia Luna, tia Mars, tia Whips e tia Viene, nós vamos ter danças para toda a idade. Dus, sintonize na Nos TV. E canal netamente boneriano. Bom mini back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer o mesmo. Meu, eu vou saber quem está. Vou distinguir este ano por quem há por estar. Eu tenho que jurar em todo o mundo. Mi estaba de un bashi. Está aprieta a persona su perspectiva. Será importante la comunicación, ¿no? A mí so 8 meses, pero ¿qué también piensa? ¿Qué también siente? Dat is mijn reden. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nan ta bina palabra pa contenos di nan vida. E pario na una na alanta, skolpo na abay, trabajo na asi, y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. Di unda nos abin, pa sina sa, na unda nos mesebay. Herencia ta dunabo e llave di pasado, y e porta pa futuro. A média de comunicado aqui Flamengo TV queira participar com todo cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestrasse uso de hand sanitizer e mestre um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui como proteção de abomés como cliente e nos empleados. Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV te agradece pela compreensão e te espera como por conta com boa cooperação. Share nos website que você não quer bem exterior e lá também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. WACNOS TV, uma cubota.
Televidente, buon notte. Buon vini. Dendale clave. A buon notte trove un topico interessante. A buon notte papia. Con un gran comediante. Buon mi reso. Ya vado a cominciare, capo. Passo ora con buon mesa. Aquí dendale clave. Nostro papia è un artista boneriano. Si è noto boneriano, è mesta viva na Boneiro. E se è stato viva fuori di Boneiro, è mesta boneriano. Questa è l'essenza. De programa Dale Clave. Ya, bueno, Sting, J.B. Janssen, no te desconocí, que me han dicho, ¿tú eres conocido, J.B.? J.B., buenas noches. Buenas noches, buenas noches. Danke para estar en el programa Dale Clave, buenas noches. Danke, no, por la invitación, danke en el televidente, me han dado. No, no se comienza J.B., no se comienza from scratch. Ok. Fue chiquito. ¿Quién está J.B. Janssen? Contanos. Bom, J.B. Janssen... Eu já fui chiquito, mas participava em Prensco Pancho, na escola, uma gana. Mas eu toco, eu estava, sabe? Me deu esse medo, mas me estava aqui de uma maneira um pouco atrás, mas me deu gosto mais de publicidade, sabe? Ah, ok. Então, me acorda, agora chega o momento para fazer assim, coisas. Mi tai curashi, ma secondo? Curashi bim, mi sai diventa bim, e curashi si llega. Anto mi tocco, non so participare, anto non so gana. Anto tata ma c'è cosa, no? Ma gana, ma participare, ma gana. Anto mi tocco, con 10-2 anni, 10-3 anni, mi ti chiede, ma io participare. No, verami no, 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 no. Posso fare una cosa, con 10-5 anni. 10-5 anni, ok. Sì. Mas vai participar de um festival de tumba de escola. Ah, ok. Sim. E não há gana, mas me acorda assim que o disco com o meu bairro, né? Tá batendo aí 7-7. Então o disco com o meu bairro, né? Tá batendo burigo, de fazer burigo. Ah, ok. De nem Samsung a gana aí. Sim. Então, é constatar que o segundo. Ah, me dá mais bom, me dá a cantar. Me te imaginava me dar as top cinco, me saber tanto piado, a missa mesmo. Vou saber. Pero o que te passa? Ele anda bem atrás de caminhar a metade. Ok. Então a coisa está, é, você com, reparável. Ok, anda aí, é bom, anda aí, é preto. Sim, eu nem ando. Anyway, não anda com você, sim. Sim, sim, sim. Vou comentar, então aí, esse aí está... el comienzo lo que nos pone. Ahí nada más comenzar. Sí, sí. Pero con cantamiento. Pero va a comenzar con actuación, prometo. De que viene con... de paso prensa con Pancho, está acto, pero está acto. Sí, sí, sí. Ese ahí va a comenzar con el prometo. Sí, ya, sí. Entonces después va a cantar. El prometo, ya que va a cantar, es un de... Prometo, sí, sí, sí. Entonces aquí te pasa así. Mi notín como te dicen, no es curashi, pero me te quedas atrás siempre, no tengo piende. Pero ahora me te de miende, ¿no? También te miré para allá. Me te prende a alguien. O de un público freis. Ya, sí. Sí. Entonces, ¿qué te pasa? Tienes que decirle, quizá, de la quita. El freis de la quita, sí. Sí, sí, sí. Pero, ¿qué te pasa? De miende, ¿no? Que me di familia, conocí, vecina, ¿cómo? También te puto prende a alguien. Ok, ok. Entonces, me tocaron, fui chiquito. Eu tenho para vizinha, estava aí secanando. Então, quando eu vou vindo, também não vai ter que me ter papiado. Se eu tudo dia tem um conto. Ah, vou ter comediante, vou ter conta chiste. Sim, sim. Então, me acorda, quando eu avisava, não, abo, pô, eu vou te poner de ar. Mas, você sabe o que passa? Personalmente, me pôr a se ouvir mais terreno aí. Mas, você tem um caminho que eu tenho quis, não? Aham. Então, eu falei, me tocou na em 99, me toquei a sentar o caminho que eu quis outra coisa, você bom? Quis outra coisa, não? Pero me queda sempre que coisa de mim, então, nunca me lague para tampouco. Primeiro, eu disse, solamente le vira menos, mas nunca me lague para. Ok, quando nós, você vai, vou prometer, spot que vai gravar. Na década de 80. Sim. Sim. Esse aí estava um propaganda para ir na Bira Polícia. Na Bira Polícia. Sim. Esse aí está amigo e John Boy, Loloi. Nós dois assim,
nós estava dando com elige tempo, elige melhor. Se me notará, é como se estava dando, é 88 mais ou menos. Ah, pero que é bem que de elige a... Sim, de elige, elige bem o seu gosto, então ele disse, abre-me este, então não se vai ver assim. Mas não se tinha, lá que não soa grato. Sim. Tá morto, polícia? Peleia? Dois gays basta grande, tá brincando. Tá bom, nós também mesmo, né? Tá bom, só bem. Não tá mais bruto um mês. Ah, tá. Tá como só logrou dominar, né? Vira, polícia. E logo assim, é cópicos. Tur joven de edad entre 17 pa 28 años por solicitar y lo haya un preparación extenso. Trabajo de polista un responsable y digo contacto con Henry. Un trabajo que me porta orgulloso de che, con buen salario y futuro seguro. Este joven, vira polis, tin lo gapa. Sim, esse é esporte para vir, também para vir a polícia, ok? Sim. Estou mais apreado mesmo. Sim. Qual é a primeira comédia que o Bonga tem, Jimmy? A primeira comédia é se estava a meter com o Ebonese. Se ele tem lixo melhor também. Então, você sabe, agora, é tempo aí, me estava a dar um lixo melhor, sabe, uma coisa em Corão que está dando um curso. Então, mas que mim mesmo vai a curso. Anto depois de seita tinha comédia, anto me baia den como um figurante. Que é curso de atuação. Atuação, sim, okay. Sim. Anto que te passa? Me estava tá um figurante den jeito para Carabobo. Tempo aí, Carabobo, onde que eligio? Den comédia que eligio da Machacos, não? Anto, meu rol não tá grande, como um figurante. Que é figurante, que é tá um rato, botem com. Sim. Assim algo. Chega assim um cos. Ah, ok. Então, é comédia, estava a chamar-me de Ebonese. Ah. Então, estava a trabalhar over de um pareja, dois parejas, então, sorry. Então, é um Ambernan, estava a buscar reparando. Então, é muito atento que o Ambernan está a buscar para Campo Alegre. Ok, ok. Então, é muito estava a Major Petrônia com a Irene Van Grieken, okay. De fundo. Então, é um homem que estava a eleger mais por mês com o defunto ketchup. Ah, ok. Ah. Sim. Então, eu me acordo com duas moedas, que me é tremendo, estava a erin com o Major Ibe. Então, não havia sido um homem. Não havia sido um homem. Não havia sido um homem, então, não vai de campo para não mirar. Quita, não vamos lá de bem assim. Quita passando, sim. Sim. Então, eu estava um figurante, então eu agora, eu tinha um pita que eu tinha dentro de um camber. Então, eu não admirava dentro de um camber, então depois um rato, eu tinha um sali para fora. Mas eu tinha um sali como um, durante a minha dentro de um camber, depois um rato, mas sali era bem. Mas a minha mestra disse, sali bem. Como assim, né? Sim, que me falta um cospo, sabe? Sim. Então, eu agora, me estava aí, seca a Irene. Disse, Irene, como tem? Bom, não, está aí. Siga assim, não, que digo? Sempre encorajava. Então, um dia, me disse que não estava aí assim um pouco. Então, eu disse, Miquel, agora me saí de câmbio, não? Se quer, você com? Você sabe, não era para ler uma escrita assim, não? Saca a bolinha assim aqui um pouco. E disse, não, bom, assim é. So, bom, não é de papia que vende. Ah, já. Não vai trocar a obra, vamos né? Então, eu agora reclamo, sali, mas se coi. Dou uma cabeceira assim aqui, passo de mão na minha boca assim aqui. Dá luz mais, pai. Mira, aqui entra na comissária. E coi a birra, toda noite me tem assim. Como assim? Passou de mão, bolinha assim. Então, tem câmara para sair, que vende. Sim, sim, sim. Como é que é? Ele quer que eu vire um alimento feito day one. Ela vira um queque, né? Ela vira um queque. Como é que ela quer dar assim? Que mestre ela quer dar assim. Você sabe? Eu tinha hora de encontrar um chiquito, riba stage, com tabinha seca, que não estava dentro de treino. Então, eu tinha
Kukos, kuko tingo ke desi. Si. Ok. Esku sa sa. Si, sei da pachi de mon. Sei da pachi de mon. Si. Wak, ma bai curso ke ligio. Ah. Anto, mi trebi sabe, aia nam mi ta kere ku mi ta bon si. Naia 89, si mi notera, tabatini, guardami, no, come ti bimbe, 89, sì, 89 mesi. Tabatini, un commedia di Antonia Manica, Anto, e ta chiama Atami di Begge, Gibi Doran, Gibi Doran, Anto Pachi de Mon. L'idea sì. È il nome Pachi, no? Lo viene sa, no? Ok, ok. Sì, Anto, mi ricorda con Gibi Doran, da mio compadre, mi ho nato in 89, anto Gibi a Batisè. Ok. Anto un dia mi vai in casa con Gibi, anto Pachi da te. E dia mi sei riconosciuto con Pachi da me. Anto, después di un pari aia, Pachi da un duco Yamanì che tempi, anto Pachi decidi, se mi noterà, non ben 5, non ben 6, le lancio mio gruppo. Ok. Anto rei, ora l'anno sul gruppo, ma disti vai junto con questo gruppo. Andiamo a ricordare, la prima commedia stava da Redo nel Capsalon. Ah, yeah, ok. La prima commedia stava da Redo nel Capsalon. Tatei, Ami, Bosquiri, Paci, Ciocoi, Tinsciorno, Wawu, Gigi, Anastagasti, Fandetta. Una cosa per me non si è menzionato, però è il gruppo più di antes di Pachi. Ok. Non so come sa. Anto mi ricorda, noi abbiamo Ruba, e tempo di Eligio ti manda a Ruba, no? Eligio, Eligio, sold out. Anto noi abbiamo Ruba, a me Pachi con Bosquiri so. Noi abbiamo Ruba, anto noi abbiamo un amico di noi, con a ma il mio sponsor aiuta a organizzare un show in Aruba. Non so se la promozione è tutto buono, però non sa che è da Pachi da Mon, non sa che è da Gibi, non sa che è da Pasquiri. Allora mi ricorda, non si paga tre sale. Allora ti tre funzioni. Mi ricorda, un giorno sale non ti 8 euro in giro. Sì. Allora mi ricorda, cla cla. Pachi di no, cosa che non si sia tocca. Non mi chiede se è tambita, ma inizio di esito di Pachi, questo gruppo, na Ruba. Ma sopra, e tempi, Pachi di One Man Show, è da top, no? Quindi, ho visto, Bosquiri, un commissario a tempi ainda, non so, mi da un poco, che mi di Bosquiri su One Show, One Man Show mi chiamo, no? E te da in commedia, capo. Te da in commedia, sì. Yes. Yes. Anto, che ti passa? Non sa se non è best. Non sa se non è best. Anto, mi ricorda, un dia, non sa che non potrei da in Coran, se non so io un auto, anto, non so a guardare che tanque di gasolina. Loga den caia grandi, però dopo che stai arrivando nel pompa di gasolina, la gasolina acaba. Tu non stressa, tu puxa l'auto e poi arriva nel pompa. E ora mi ricorda che, dopo di coge l'auto, è show che non si butta e non gusta. Anto, e sei tata, un bocca, tava da bisa l'altro, no? Sì. Anto, mi ricorda, dopo di sei, abbini con Redo nel Capsalon. A te tempi tava da Jan Putz, con Leoncita Arns di canal 90, na manda busca il gruppo. Se tempi te elige so, tu non manda busca. Tu non manda busca il gruppo. Allora, non si tiene presentazione già viernes, già sabato, già domingo. Mi ricordo che c'è già Webs, na airport, e la punta Pachi che propone e già sabato, double function. After già domingo, non è una pittiva double function. Pachi appunto tu rende, se non rende problema, non so, sì. Viene qui, di con,
Pues en tres días, ¿no? Promé, luego le ven tu carche caba. Ok. Entonces, ahora que la gente ok, que por hacer doble función, mes hora en Dana transmitir en el aeropuerto, visa, en la bocumba carche, según mi tabla en la radio, mes que Galería Moderna de Tempe. Si me notará, en la prueba de bocumba carche. Ok. Mira aquí, nos sale aeropuerto. Dar un comer, va al hotel. Para no ser hotel, en la llega mi sacarche acaba pedir. ¿Me entiendes? Entonces, estaba con Cosgrade, pues sobra. Ahora, en la siguiente punta, bom, ya luna. A vos tienes que te traja. Pero aquí, en la que te traja, te tengo capo con media noche. Va al airport. Septiembre te tengo vuelo 10 horas. Ajá. Pula bem com o sol, vai entrar, vinha tarde. Vinha bem à tarde. Então, tá tendo que estar aí fora, se colocou. Então, depois, a hora que o nome recorda, vai. Não dá para queda, a noite numa. Então, vai me ainda, que é para o meu voo, chega para a escola, dá uma less, vem back. Agora, nós vamos para três apresentações, nós vamos 14 dias, três. Olha aqui, tá tendo uma função que nós vamos 14 de madrugada. Sí, ese estaba alrededor de un cápsulón. Alrededor de un cápsulón. No hay un especial, pero no hay un trato en casino. Si no hay un reclamo, no hay un chance de bike, no hay un 4 de madrugada. ¿Vos te quieres? Esa sala llena. ¿Yen? ¿Yen? Sí, bueno. 4 de madrugada. La que no se va a cumplir. ¿Alrededor de un cápsulón? Sí, la que no se va a cumplir. Sí, nos tiene. Ok. La que no se va a cumplir. Señora, aquí no se lava. Não está straight, não está pinta, não está simetita, não está pega extension, não está blow, não... Senhora, turcos que está tratando cá bem, não está assim, Nana. Não. Senhora, vá, é tempo de 2007 aqui, hasta striga, não está striga cá bem ainda. Sim. A boa senhora estava aqui umas braças? Ah, well, bom, que senhora que é assim? Lava-se? Ah, bueno, con el nombre. ¿Enetina Bocoyo? ¿Qué bien? ¿Enetina Bocoyo? Enetina, sí. Ah, ¿para qué día? ¿Para qué día? ¿Qué día, señora, que le pasa? ¿Mayameita? ¿Está Mayameita? ¿Tienes dormir y pide un lugar para señora? ¿Mayameita? Ah, bueno, ¿enetina Bocoyo? ¿Bocoyo con K o con G? Con K, ah, bueno, Bocoyo, sí. ¿Bocoyo? Sí. Pero a mí también sabe con K. ¿A te con ahí? Con K, anda, bocado, ¿qué bien, sí? Sí. Ah, bueno, vos, pero mañana lava ser. Sí. Mañana me dice 10 horas, señora. Lava ser. Ah, bueno, vos, señora, mañana me dice 10 horas, ¿vos? Adiós. ¡Ah! ¡Eh! ¿Qué pasa, Bu? Ay, sí, ¿por qué no vas a quedar bel, bel? Punta, ¿qué cosa tú recoges que no sabes aquí, nan? Mira, tengo alguien que tiene que saber dónde la bel. A ver, vale, vos me quieres decir, también platina con 10 tu farblut. ¿Vos te comentas a ese? Oye, imagina, Bu. Me tiene problema con mi amday. Pero me llamo a mi tanto cuerpo, tiene que también es suceso. No, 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 Ai, não, senhor Holly. Abli? Senhor Holly, para ter pista, ele é corte com minha esfera aqui. Ai, está bonita. Ei, é que vem aqui da roupa e vou cortar. Mas aqui uma coisa que eu vou mandar é pui pra dentro. Vem aqui da roupa e bonita. Não, me tá querendo um desenho assim, vou me participar de um show de que eu vou ver como ele vai apresentar. Não, não, não. Roupa e bonita. De qual casa não, Batá? É, você era estúdio. No, Andrea me dijo para que todo el día en el estudio me dice que debe haber entrado. Para que me ofrecieron un millón de ofertas para entrar a ese canón. Exacto, entendí. Entendí, es así, un orillo, está con nosotros, lo tengo en casa. Tenemos con mi hermana, estamos con la luz, estamos con la luz, ¿ok? ¿Estaba de algo más que me será así o fiuda con ese señor Oli? No, no, me te quiere, me te quiere esta clase. Un poco si me tiene que dar contacto con vos, para mí me sabe preciso que hora que vos me se presentar. Ok, señor Oli, danke, danke. De tu manera. Me está llamando. No, me queda pendiente con señor Oli. Me está llamando, vos tiene mi nombre, debo telefonar. 16. 16. A ver, ahora vos mira, sabes, escribí. Oli, cueve, pues otra vez, ok, yo nada más, buen día, no, yo estoy aquí. Sim, amor. Preto, preto. Ok. Essa marca, essa que marca a história e comédia aqui para que não. Jimmy, conta-nos, que você gosta mais? Como você é mais preto?
Of más gracioso como pasa riba stage. Pues aquí te pasa igual. Riba stage, te pasa un picos, ¿no? Mm. Entonces, depende de quién de riba stage, pues claro, bueno, pues puede blackout también. Sí. O lo más, ah, pues, el bandido bo, también, pues lleno. Ajá, entonces, ah, pues tengo yo. Ya esto, ya esto. Entonces, aquí te pasa, depende de quién bo tiene riba stage. Pues voy a abrir un pachi mes, pues tengo que tener duro, pues, me da buena, pues, ¿no? Si vos tenés un stage, entonces tenés un costo de tren, entonces vos tenés un patch de dar un par de stop, entonces vos tenés un cuetene. Ahora, él comienza a dar el stop, no va a comenzar a dar un buen cuetene. Está saliendo para hacer un stage la gabo. ¿Entonces qué vos haces, señor? Vos tenés un baile atrás, que me voy a ver. Sí. O sea, que sí, diferente cosa pasa, diferente. Pero esa es uno que me olvidó nunca más. Me tocó ahora, estaba de excusasa. Entonces, me estaba de un trato de una oficina. Entonces, de oficina, descubrí que tenía un fraude. Entonces, a mí estaba de traer, pero me estaba estudiando para UES. Entonces, al final, ora que chega com a assar, ou não, investigando o caso, mas também corte, pedimos para o escaba. Então, a mim atendeu o caso. Estava da UES. A mim atendeu o UES. Então, um par de dias com medo, que delante de mim, mas depois, não sabe, que dou o caso que ainda vira para o meu caso que me dá atender. Dito isso, se passa. Então, me decora, estava tendo pache, então, com chamo o Wau, não dois me serem bem, para de lante, sei que a mim, a mim talvez, então ainda não está pleita, brinca com o outro. Então, a mim agora tá, tem um menino, uma polícia, pero dois me serem bem ruba. Então, é bem mente ruba, não por abai, só por motivo de trabalho, é por abai. Então, tá, tem um outro ainda de nosso grupo, que não tem comédia, então estava tá valendo, na corção. Ok. Pero él tampoco no puede ir para trabajo. Entonces, él apunta un otro ende para el mini. Ok, la cosa es aceptando, no se va a ir Uba. Él la trae en su cosa, no se va a ir Uba. Pero ¿qué la hace? La Uba, él la coge un plástico, él la suple, entonces le hinca papel de enje, llené. Ajá. Entonces, así de manera, el club, ¿no? O sea, él tiene un club normal para policía. Entonces, le coge un plástico así de aquí, llené. Entonces lo usé como club. Entonces, cuando lo usé club, y después el club. ¿Dónde? Que me di, todo un polis gay, la gran misa. Sí, ok. Entonces, en misa no hay nada, ¿no? Es que me di, sorpresa para tu rende, para nos, para gente que está guac, con tu cosa. Sí. Pero la olvidad, que tengo su vivienda cerca de nos. Entonces, ahora me miré cosas, me digo, Pachi, essa aqui é a Bahia. Vamos ver essa parte. É com o Sherman. Posso mandar dois single play, tá? Então, eu tenho um bimbi que está lá. Então, me digo, não, me está... E a mim, me sei que está lá. Então, e não. Cada um está... Para, não um banda de Jason, que banda, sua banda. Então, agora me disse, já! Então, está arranca seu coração. Que rala seu coração, bobo. Mira aqui. Ela vem com yangá, com coca. Ela para, não? Se eu para em distância, então era a mim. Então, o Pachi com o Sherman, tá para aí, não? Dá uma coisa assim, aqui, coisa, tam, não começa a brincar. Ora, não começa a brincar. Me diz, polícia! Vim, saque de lá aqui para mim. Ela chega assim aqui, bom, confiar um yangá assim aqui, chega para mim, assim aqui. Me diz, já! Vira aqui, Pachi, banda, Sherman, banda, arranca seu coração. Mira aqui, logo na a coisa, o jockey está me dando. Arranca o cono que está um blusso do riba stage. Mira aqui, ela dá a bola, tapa assim aqui. Viste que eu sou virou a mambo. Isso, feia. Então, de coisa, você sabe? De coisa, sim. O mundo da lúvida, sabe? O mundo da lúvida. Escusar, sabe? Lá que nós vamos lá com o Pito. Esse aí sim, vamos dar um action. Eu quero filmar. Lá que nós vamos lá com o Pito, escusar, sabe? Silêncio na sala. Señora Charité, ¿por qué sabes que uno estaba teniendo armas escondidas?
Ay, mas bom, Lambo. Nunca o anime uma que é interessante nem película que a boy teve usa pistola, chua. Me te pedi, Flora, em silêncio da sala. Bota pisami que a arma não tá divo, não? Que boca me enquecei? Acaso porque pisami tá divo, Annie, é tava da? Não, se ele me não era só, o coço me está seguro que o teto a ti, né? Anto que me chegou vem a prender, Vigendo? Bom, mas agora ela entra em câmara, ela saca a pistola, punteira para mim para tirar-me. Digo né, que depois foi para mim e digo que me está matando. Depois, já, mas com isso manter, né? Nossa começa a brinca e bala sale, Heride. Silêncio da sala! Guac, se não está abo a tirar, não? De como me esconde na casa de bom migando? Não, não vai esconder, mas sale vai para uma espanta. Espanta que dono, Rambo! Como vai se espanta então, Rambo? Arnold Schwarzenegger é teu, Arnold Schwarzenegger! Pidi silêncio na sala. Guac. Se não está. Guac. Não está a bota de. Guac. Não está a bota de. Vamos esconder na casa de bomiga. Tu encosta comigo, tu compreende a casa aqui? Está aqui com o senhor Messi. Guac. Vou dar murado, vou dar. Guac, onde eu vou esconder? Me está pisando. Seca sua amante, sim ou sim? Senhor Wesco, sabe, me está preparado para mim, advogado, me esconder essa pergunta. Você, não? Você sabe como quer me contestar? Você sabe como? Você está pagando e está pagando. Pensei que quer me contestar. Ei, senhor Wesco, já não me explicava de como é que é para o seu advogado. Não, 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 rato. É costa machado, lógico é costa. E até quando o seu advogado turcos, sem esconder nada, sem ganhar nada, então o advogado te quita a mesma sorte, não te prua para o outro lado. Que dopo não, senhor Wes? Me está pedindo a Flávia, não, para o último dia, silêncio da sala, olha o que você quer fazer. Até por favor. Então me dá a palavra para o advogado defensor. Esse aí estava da excusança, um grande, sim. Sim, sim. Jordan, nós estamos falando com o Jimmy Jansen, a Venoci. Un comediante, un promotor, un compositor, un tumbero. Ah, muy bien. Basta con eso, basta con eso. Nos vamos a ver con Jesse, de darle clave con más de Jimmy Jansen. Esto va atrás, me estoy de un brillo. Óptica Antillana, Bandenje. Óptica Antillana, conocí como E-Óptica, o preço para pueblo. Abrí de dia luna para dia viernes, de 8 horas de manhã a 10 horas de merdia e 2 horas para 6 horas de tarde. E já sabrá, está abrindo segunda cita. Caia Grande 21, telefone 717-8815, 795-8815. E se bobiza, com boa propaganda que dentro da clave, desconto especial para você. Simplesmente, campeão! Sintonizar nos TV Award onde que botar. Download nos app, seja for the App Store ou Play Store e disfrutar de nos programação e transmissão ao vivo completamente grátis. Haja notificação de boletim especial e queda ao tanto de tudo o que está passando. Passo coscuta de nós, conta com nós. É canal netamente boneriano. Nos TV. Estamos tomando uns jogos, mano, com sangue não estava passando, não está chiquito. Agora essa passa buscando com o Bruce para passar, não? Antes, Bruce está passando buscando com o Als jij dat hebt kunnen doen, dan kan ik het op de herde ook doen. Samen met het preparar para que dat strong toch, maar dan moest er naar medo, hoor. Boneiro, ayer a Pau. Turjara son 8 horas de noche, con repetición, ribachá domingo 6 horas de tarde. Boneiro Ayer Apawe, aqui na Nos TV. Como é televidente, não?
Se você tem que bailar com o docente na Dance Sensation, sorte para você tune in no programa Ban Baila. Tur, tia Luna, tia Mars, tia Whips e tia Biene, nós vamos ter um dances para toda a idade. Dus, sintonize na nossa TV e canal Netamente Boneriano. Bom mini back de programa Papia Vida. Cada momento, ora vou começar a conhecer bom mesmo, meu, do vou saber quem está, vou distinguir estando por quem há por tá. Vou tentar conjurar e trocar, anto toh, nem tava a ter um baixi. Tá, Brita é a pessoa na sua perspectiva, né? Sei lá, é importante ver como tá chovendo, não? Ah, me sou 8 meses, pero fico é também que, fico também pensa, fico também sempre. Das mulheres. Laat het vertrouwen groeien in je hart, ondanks dat je niet alles snapt. Herencia ta historia, cultura y naturaleza. Nos grandi nanta bina palabra pa contenosti nan vida. E bario na una na alanta, skolku na abay, trabouku na asi y hopi mas. Ta importante pa nos sanos historia, pa sa que nos ta. De onde nós sabemos, passina sa, na onde nós me sebai. Herência te donabo e llave de passado e a porta para o futuro. Para meio de comunicado aqui, Flamengo TV quer participar. Com todo cliente que visita a oficina de Flamengo TV, mestre-se uso de hand sanitizer e me certe um tapa-boca vestir para dentro da nossa oficina. Essa aqui, como proteção de abomés como cliente e nos empleado. Né? Corda junto, nos por gana e batalha. Flamengo TV te agradece pela compreensão e te espera como por conta com boa cooperação. Se é nosso website, que você não quer den exterior e laganan também experienciar nossa programação www.nostvbonera.com. Wagnos TV, una cubota. Canto tá, mas não se põe de me canto um dia aqui, ainda escapa, ainda vai se encanto pieza. Jimmy, nossa back tem a dada clave. Vou só a curiosidade, como botar com o assunto de um grupo de comédia, como é que você vai botar um script, botar em cozinha, fica bem, tem treino, quando treino, conta nós. Quack, normalmente. E gente que está escrevendo comédia, fora que escrevia, tem é claro, antes de pensar, o rol aqui, me está aí, está lendo o outro bombe. Antes de pensar isso ainda, agora que tem a experiência acaba, você está exemplo da gacia. Mas de maneira, como tem um grupo, então você está evaluando, você está dando 2, 3 anos de rol, então você é mais melhor, você está gacia. Mas é costa baixo. Bota bini un dia, anto bota tende e idea di come è di chi che ta, anto bota è script. Per è script teorei, bota ingure se, anto un coso più importante è intonation, no? Fa sopra, mi trabo ampio, bota bisa mi to contento, però bisa in differente maniera. Mi to contento, mi to contento! Tem diferentes barras, mas eu vou dar duas coisas para compreender isso. Então, isso é muito importante. Mas a gente que tá, é o regisseur, essa hora é uma coisa inante, Kiko, e que é para expressar. Então, eu vou botar algo que está lá dentro da reza. Então, eu vou entonação, botar vai, depois eu vou começar para você sim, o texto. Então, botar sim o texto. Que é uma entonação que me cita, agora eu vou cabecinha do texto, depois também é parte que eu ainda vou ter que atuar.
Anto, ahora que me reparar la nota, ya exigente manera antes na ya. Okay. Pues antes na ya, como para aquí, que me di, si vos tren 30, 40, ya te iba a para. Okay. Bon poquito para allá, ya, pero. Pero. Vos presentar acto de vos. Anto, ya no hay rey. Vos comedia. Y me dice, está armado el rey. Anto, vos estás comisario, escena 1, escena 2. Anto, te voy a estar claro. Pero el coste es que tomamos por lo menos 3 lunas. Sí, ¿no? Para sí, trenes, por lo menos. Para bocines, para trenes, que tú le pones. Anto, depende de quién okay. No hay pues hay más, ¿no? Pero si vos tenés comisamiento, vos estás comisario más suave. Pero ahora que el día está seca, vos tenés algo que te enviar a treinar hasta tu día. Yeah, okay. Sí, sobre más mío me presenté, más en usted, más se posigue. ¿Cómo me entiendes? Entonces, si vos sales con comida, vos sales con malo también, vos me olvidas. Sí, ok. Sí, okay. Sí. Tomó mi tiempo, pero vos tengo que ser bueno. Vango más, a mí tan así, a vos me sirve mi vida. Vamos a cumplir de ese. ¡Sami, que te ayuda! ¡Ayuda, tío! ¡Ayuda, tío! ¡Ayuda, tío! ¡Ayuda, tío! ¡Ayuda, tío! ¡Ayuda, Dame tremendo, ama que usted comedia, tremendo sí, comedia. Sí, no, está bom, está bom. Bom comedia, bom comedia. Sí, basta bien, ¿no? Comedia. Sí, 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 la comedia estaba en el 90 y pico. Me está calculando 98, más leo 99, pero según 98, sí, está. Ok. Sí. Sí, pero para nosotros va con otro área, ¿no? O sea, botín diferente patch. Vamos a poder. Sí. Mas nós vamos ter área de promotor, de fiesta, com... Não, agora nós vamos ter diretor de... Conta nós de... Você vai ter diretor de banda também, sí, de cena. Sim, sí, sim, sí, sim. Sí. Conta nós um tique de cena. Bom, Wack. Vamos começar na parte organizatória. Sim, sí, correto. Fora de mim... Não me sabe o que é as... 10, 4, né, mais ou menos. Me te acorda? Era una cosa que usaba seguro, cuando tenía matiné. Cuando yo vine de matiné, no sabía una cosa que vine. La cosa estaba de manera de rostro feliz, de la mar es mafo. Estaba de organizar cosas para mucho, con la escuela. Entonces le vine que idea para organizar una fiesta el último día de escuela para diferentes escuelas. Entonces le dije el nombre matiné. Entonces me acuerdo. Que a mí me está un género en algo que te ayude, me estaba
3000 di lanti, molto di gente. Finge tempo, no? Anto, a metà del summit, qua, a clacco, ti stava in propaganda, si propaganda. Però, etata, e va a così, no? Anto, metà cuore così, è un esito rotondo. Ok. Sì, un po' più buono. Anto, in angolo, ti pensa, lo sa, ma come sa quella antica esperienza, da mette parte organizzatoria. Anto, lo sa, tatini differente, lo sa, come si incuraci, ora potessi, tipico da sini, anto, metto ancora, un bia, tabata super dynamic, metto ancora, non ha problemi super dynamic, perché è un 5-6 bia, però New End non allogra l'ante original, es decir, okay. Original mi tabisa, con Babalu, con Harry, con Romeo, junto. Yeah, ok. Anto, metto ancora, metto ta bon con Antur tambe, anto metto bisa, mi che bese qui. Metto ancora, ta batana è 93. Ma tu mi curasci, anto ma vai se con amico di mi con Yamayati, Morales, non sento papi con niente, mi dico mi chiese qui. Sorry, basi. E la idea è buona. Anto mi ricorda, è tempo per me che sta in Olanda. Anto, è bianco non è pur ballanta, tanti un bianco è babalù, otto bianco è babalù non tanti. Anto mi ricorda tantini, Michael Bunker non usa, però è dynamic, ma non è così. Anto rei, ma ha cercato rende, anto, a voi llega Romeo, poi Romeo in cammino. Anto, cosa con la Baiolanda? La Baiolanda, no? Si sa un Romeo sta. Quindi, poi immaginavo. Ma io in Ulanda, ma in contatto con Romeo. Mi tocco ora, là, non mi sa il problema in Bai, poi ti perdo tempo, posso ora mi llega, portare Romeo, un ciolo Romeo sta attaccando, di rotto da. Che sei da neanche portare un dia, due dia per me, come mi vai, no? Tengo che tocco comprare, cocco, amo. Ma vai sin qui, ma in contatto con Romeo. Vado con Romeo al telefono. Anto, mi tocco ora, ma trasprac, ma mi tocco appena stazione a Rotterdam. Anto, mi tocco ora, di me, mi tengo, chiedo in contatto con Yati, non so. Non devi essere Yati, va, cosa che ti passa? Mi non sa che stava, sono mi reida. Per un corso mi pensavo sì, ma non è la papi come stiamo, si chiede a me. Anto, malo, malo, lo vuoi qui? Non sta bene, mi stiamo, non è buono. O papi con il telefono, non sa di chi è stato. Non sa di chi, ora la IE che sente qui, amo, mi amo, mi amo, non come. Sì, ok. E io con te, vedi chi amo, a Harry, a Harry. E adesso papi, cosa? Ah, sì, amo. Però mi tocco ora, e io conosco per me come mese. Ok. So ora conosco, mi dico, no, banco conosco per il papi qui. Ma compra il ticket per. Però me ne ha messo già Wers, e vai fin già Mars. Ma lì per me come. E non è cosa, è un vita, è un'ora di tempo. Niente non verwacht. Non so, guarda, ti impari a essere banco solo, no? Già, già. Allora, non si sente, non so, in che cosa è un altro. Tambi ancora, clac, clac, 16 di dicembre. Tambi ta, e. Per me presentazione. Però come si tratta? Il tempo è stato perfetto, la perfetta, con il defunto GBJ1, è stato top top. Okay. Andiamo di un combinato con il tempo è quando vai? Non sa vai, non sa papia, tu sorti in maniera, perché un po' è feccia, so weekend è yen, no? Weekend è yen. Mi ricordo che un niente non sa vai, ma si sì, wow, mi dico una romana. Non so se che rimangiare sono. I tempi di festa rimangiare sono. Anto, mi ricorda, Gio, era i tempi, stava da quei 600 piccoli del Club Shell, stava da oggi mio festa, lata, lata, botta bisa, no? Sì. Anto, mi ricorda, ora mi visto giare sono, e gaina di come che vende buon. Mi ricorda, di fondo proprio lui a Lanta, Lanta para e detende chi romana. Abbiamo qui e con che ti bisa, no? Abbiamo questa bombon che tassi. Tannanda si nanko, la gana si nanko. Vedi qui, non si pone con giara son. Ma tu chi non sa si?
Ora dice di cosa si è, ma tiene bene organizzato. E die non sai è perfetta per combinare con lei. Sì, sì. Tu non sai bene se chi organizza ora. Chi non sa, sì, non sa che tour è organizzatore di comeback. Ora, bon, posso in ante di opinione, después cu e bando te mas. Tu non sai invitare a tour, ma tu non sa. Invitar o pi bailadores na, vou conhecer bailadores, invite. Então nós a poner e já são missa. Na missa de Vicent. Então sale missa, cana na pia, vai clube Michel. Mira aqui. Me tava dando clube Michel, te setor passar me daquele, você vou me sair tempo, agora ele anda arbitrar, ele botou instrumento, coco, então a vida tá aí, na outra não vai missa que não. Sim. Well. Vai caber Miami back. Llega a casa Miami, sale pura bien. Mientras tanto, es delante de la misa y enan, lugar misa está lata, do misa, ¿no? Son en contacto. Ahora que misa acaba, na pia y en la cana, un stud, bien club y shell. Bueno, ahora que a mí llega, por qué era lo que me da mira. Fue por loro, no estoy visitando loro, va a tener que auto para. Bueno, no sé qué día, me acuerdo. 1286, 84, agora preciso, mas 1280 e pico ainda, não sei o que. É dia. Um recorde? Sim, para sobra, ainda não de Clube Michel, é dia. E agora, para aí, não tem a mente para o stool, não sentei, essa que está dormindo, está cheio de stool, tem, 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 bebida acaba. Bebida acaba, mira aqui. Três truque. E aí, truque para com bebida, upgrade. Sim, tem, onde costa, sabe? Vamos dar lubidar. Sim. Zibi, como tumbeiro. Jesus. Zibi, da na boneira para começar a cantar tumba? Estava em casa, hein? Estava, o Zibi estava em casa, meu. Estava, estava o James Crone em casa, meu. Tá, aqui vai começar a cantar tumba, não, Zibi? Sim. Conta-nos, de como começar a cantar tumba. Quatro. Mas eu cheguei a compositar a tumba assim. Eu prometo a tumba como eu cheguei a compositar, estava tá, na anha 80... Para mim. 89, me casar. Ok. 89, não, 90. Acorçou? Sim, não acorçou. Mas era um tumba para a Estefânia. Que está aí a minha tumba, eu estou agora? É livre? Chi ti ha messo un bel po'? Sì, mi sa che chi l'ha messo. Guarda, questa cosa... Guarda il nome, non lo so. No, no, no. Ah, Pi, però con con, e lei è che l'ho? Sì, sì, la vai finale, la vai finale. Ok, ok. Sì, sì, sì. Ma traja tre stumbo pompi, ma traja due stumbo balù, non lo so, non sei una cosa. Io ho finito la vai finale, Babalu vai finale un bia, l'altro un bia non può presentare, sopra è tempo, no? Da dare un momento, non so mi... Ya, ok. Sì. Anto, Akinan? Akinan. Ya. Akinan va tra tumbo, Akinan va tra tumbo per un mese. Sì. Va, mi tattini un script differente, tumba scrivite, c'è. Però ora un dia... Estava a ser com James, então James, sabe, para mim era um tumba. Então, agora tem peito com imas, não trabalho com imas, back dentro tumba. Não disse James, não, mas não canta James. Ele disse, não, mas tá assim. Então, agora ele é amabo. Sim, verdade. Qual tumba você ainda está, Jimmy? É cup, não, mas agora é cup. Ah, tem sei de promessa, não? Sei de promessa. Sì, è da dare, è da dare, è da dare, è che dice vai, dice allora, sai che passa? È che poi ora tra un'ora, insomma, ora che James mi sa, mi sa, mi trae, no, mi chiamo Tronco Walkie, allora mi sta sentando in mezzo, allora mi rincuo prima in mezzo, no, come ne? Allora, qui è che passa, allora mi dico, mi tengo Tronco pa ena na isuko na laria no isuko ando ba ko kira isay isay ba e teore bisita trae fa desieron doje pero pasa
Maar bij quattro biaka, wa? Nou, mi sa kominta cantante. Pero mi tabai pa... engrandecer cos. Pa engrandecer. Pero... si bo vaque letra nani tour, si? Tour tin contenido. Desde ahí mi te gusta. Sí, yo nada más si da amigo Jimmy. Amo. Da nossa se coiundo. Sim. Da nossa, na meu medo, é também. É também que título logo um par de coisas. Ah, bom. Aí tem. Sim. De estúdio, né? É que acaba de dizer que letra, né? Sim. Assim, né? Sim, pero você... Bom contenido. Bom contenido. Tour. Que mantém ainda, tour está... Você me tá contento com a tour. Sim, meu comediante, você está também. Conta-nos um chiste. Ah, não, porque se você me fez mais. No, no problema, no problema, no problema, no problema, no problema. Você é chiste de auto que o Brown fez? No. A mim tampouco. É tão bom. No, quando eu ouço chiste, gente. Ai, não, que chiste, porque me cantava o meu filho. Tem um guy cortico assim aqui, tá toca piano, canta. Sim? Certo, vai. Lá me contava um chiste, gente. Me dá uma conta de chiste. Sim, me sabe, irmão. Contame um. Tinha um gai boneriano. Tem mulher que gostava assim, chiste de boneriano, sim, não? Sim, sim. Um gai boneriano, ele é com o outro da Corsão. Ah. Com o outro da Corsão. Então, é o Didal. Ah. É o Didal, velho. And digo, não, vamos embora, de supra, tem que morrer, tudo é de grande baile, de alto. Acha bom, na sua auto chega, tem garagem, com o ele anda mais ainda, trepando, tá supra de bom. Aí a senhora lá, então aqui tá supra de morrer, de alto. Sim. Senhora diga, né, mas puxa, que porra assim? Que falta, pô? Não avisar-me na coisa, supra de morrer. Tudo doido que dá na baia. Jimmy, Bucci, quer ser inventado lá, não? Os velhos do Zali. Como aí? É muito bom. Botei. Vai pra mim, Sadibo? É. Sadibo? Agora, vai, só que não sabe, porque é mim, Sadibo. Jimmy, botou cantar algo? A mamãe olhou com ele, foi boa, você trouxe. Sim, não. E como dá-se com ele com ele? Porque você se conhece com ele, dá, velho. Botou cantar algo, Jimmy? Tipo que me canta eu falei. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que no se meta nadie. No, no, no. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que no se metan con mi faisán. Eso. Seré mesora nomás. Seré mesora. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que no se meta nadie. No, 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 no. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que no se metan con mi faisán. Buena vista es mi cantar. ¿Cómo no? Le canto con regocijo. Sí, señor. Caballero, buena vista es mi cantar. ¿Cómo no? Le canto con sí, señor. Y yo espero que a sus hijos ¿cómo no? Nunca le falte el faisán pa' cumbancharé. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que no se meta nadie. No, no, no. Con el faisán no se meta nadie. Con el faisán que ahí viene el faisanito Belén. Eso, vamos. Mas tem que ver Jimmy está cantando também, mano. Demais. Jimmy, o que você está fazendo walking no boneiro? A walking? Como você está walking? Nós temos um programa, você está também, toca. Sim, sim. Quando nós temos Jibirititis também, sim. Sim, sim. Tem um programa com... tem com... Bisa, Danke Dios, com... Pende na me molestia aqui na Flamengo TV. Não é visto assim, né? Você está me molestiada. Na tarde, não tem nada. Sim. Não sabe. Tem visto a maneta. Mas me está na turma, mas me dá, mas sim. Me dá, mas sim, mas não. Então, o que passa? A planta tem bastante tempo, calma. Para começar com o programa. Mas, nós temos um programa na Corsol, que chama Pacirístico. Sabe que tu...
Nós começamos aí no 20 e pico, 26, nem me querer. Ok, ok. Sim, um programa éxito tremendo e tudo. Então, o que passa? Mas, três anos adiante, diferente já. Mas agora, bom, Giovanni, que não sempre está druk, o Kiko, mas não sei o que é o plano sempre passa. Uh-huh. Então, aí é um momento que eu não sei começar a passar, que me é a promê, não é passar, é a promê, então nós começar grava sketch, nós guarda para começar aquele programa, para saber o Giovanni, para saber, e não quer, nós começar com o programa, então depois é de sketch. Yeah. Tá como okay. Então, eu agora, para o meu primeiro sketch que nós fazemos, para o meu filmação, eu vou com três gente. Estava tá Ricard, Ashanti Toppenberg, andou com Milene Martins. Ok. Então, eu agora, nós vamos fazer uma filmação, estava tá Obi Bom. Você está para o meu um, que me andi, e não é coisa a nascer, não? Então, eu vou falar, mas mira, tem um talento para ganhar ronda. Tem um talento no Moneiro. Então, você sabe, eu tenho gente que sabe, não tem medo, não, a mim não, Kiko. Mas você sabe, eu tenho gente que não sabe, não tem nada, eu não sabe, assim nem eu conheço, não tem nada, não tem nada, não tem nada. Assim nem. Sim, não? Então, você sabe, tem gente que não sabe, agora você sabe, Kiko, não, a mim não, não, a mim pode ser coi. Como é? Então, você sabe, não vim um dia, então você mira. Então, eu disse, bom, eu leio, você sabe, tudo como você sabe, assim, na cabine, assim é bom, dame. Okay. Não me gostei ainda. Então, por mês, eu meti um grupo tremendo aqui. Estou muito orgulhoso de nós. Então, é o programa, aqui, é o drive que tenho aqui. Solamente agora aqui, não está aguentado, por mês, a situação que eu tenho. Okay. Então, tem um par de coisas personal agora aqui, que eu tenho que atender. Sim. Então, okay. Eu pensei, agora, pessoal, vá, um não como virar, não está bom. Bom, o que passa? O que você não segue? Sim, sim. Então, aí, é o seguinte, 6-1, a minha assassina, não se consegue, sim. Que me mandei muito anantei, solamente um par de personal me tenho que fazer aqui, então depois eu vou nos dedicar tempo 100% no dia trobe, mas o Gibritite está aí. Ok, ok. A parte de Gibritite, que você está mais planando para o futuro, na nossa visa? A parte de gibiritis, o que é isso? Você tem planos, você tem coisas na cabeça, novo? Como é assim? Sim, eu tenho um par de planos, mas eu prefiro não divulgar ainda. Ok, ok. De com, de vista de com também, para sobre o ar. Eu tenho na minha mente, não tenho que arbitrar, mas não. Então, o robô tem que não, tem tal coisa, o robô tem que dizer, se você tem tal coisa, você é. Yeah, yeah. Então, eu vou evitar a epidemia. Eu vou passar o óbito. Eu vou portar a boca em conta. Eu vou mirar. Eu estou com o menino. Eu vou não assim. Então, eu vou avisar. Então, a minha coisa é o pilafo. Sim, sim. Mas tem planos grandes na minha vida. Planos com planos grandes. Ou são grandes na caminha. Ok. Você aqui está malu? Hã? Aqui está malu? Sim. Não, me sabe, sabe. Ora com gente, sabe o direito? Não? Aham. Então, nada papel vai. Tá, retrove aqui. Você pergunta, mas se é, mas eu vou usar um par e não contra a camisa. Milhão, é de sábado trecho. Milhão, é de sábado trecho. Eu não sei papel com o Jimmy Janssen, tá, eu não desconheci, é um comediante. É daquela conta chiste, não é nada, mas é conta chiste. Sim, sim. Não, mas esse aí mesmo estava da chiste. Como laga, como laga. E promotor? Estava diretor de banda também, cantante, tumbeiro, que me ainda basta coisa. Jimmy, me deu uma roupa e danke para aceitar, para estar batendo, dar-lhe clave, vou começar aqui, siga os éxitos. Então, Jimmy, dá um suave. Suave, suave, coi mais. Ok. Suave. Soye para mí, soye para mi pai, soye por el humillera, botín de pase duche, quinza para mi pai, soye para mi pai, soye para mí, soye en Alex, soye en Alex, soye, pam, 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 la la la.
Jos, mago, Jos, ¿qué?